Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal Culinária com Amor. O vídeo de hoje é uma lasanha recheada com molho branco, super diferentona, gostosa. Olha isso aqui, meus amores. E a minha dica é: faça essa lasanha que vocês não vão se arrepender. Uma delícia. Vamos assistir o vídeo aí e fazer essa receita, meus amores. Bora lá para a cozinha se animar. Fazer uma lasanha diferente aí pra galera. Antes de ir pro vídeo, não esquece de deixar um like, se inscreve no canal, comenta, compartilha, ativa o sininho aí para receber as notificações de tudo que eu posto aqui. Bora lá assistir e fazer a receita. Para fazer nossa lasanha, nós vamos começar preparando a carne moída. Vou usar 1 quilo. Talvez eu não use tudo, depois ela coloca o molho, tudo, ela rende bastante, né? Mas eu vou preparar 1 quilo. Eu já tenho, coloquei aqui duas colheres mais ou menos de sopa de óleo. Pode ser óleo, pode ser azeite, pode ser banha de porco, que a minha banha acabou, por isso que eu estou usando óleo. Aí eu espremi aqui, ó, 4 dentes de alho, deixei dar uma dourada. E eu tenho uma cebola picadinha. Eu vou deixar para colocar o sal depois que o molho tiver, depois que colocar o molho de tomate, tiver, aí sim a gente coloca sal. O alho já está começando a dourar, agora já entra com a cebola. Cebola murchou e eu já coloco a carne, gente. O tempero aqui é bem a gosto. Pode colocar pimenta do reino. Eu vou colocar uma pimentinha de cheiro, que eu estava esquecendo. Vou colocar pimentinha de cheiro. E agora eu já vou colocar a carne. Aqui é só ir mexendo, mexendo de tempo em tempo. Ela vai mudar de cor. Depois que tiver, vai juntar um pouquinho de água, que é da própria carne mesmo. Aí depois que tiver sequinha, que secar toda a água, que ela estiver bem soltinha, aí sim a gente coloca o extrato de tomate e o molho. Olha só, gente, a carne sequinha, ó. Sequinha e bem soltinha. Agora eu vou colocar umas colheradas de extrato de tomate. Por enquanto é o extrato. Bem generosa, vamos ver se vai ser suficiente. É isso. 3 colheres bem generosa. Agora aqui, ó, dessa carne eu vou separar um pouco, que é para fazer o recheio da lasanha. Que não pode ser uma carne muito molhada, entendeu? Ela tá com extrato de tomate, mas ela tá sequinha assim, ó, não tá com caldo. E aqui eu vou separar um pouquinho. Pronto, agora essa parte aqui eu vou fazer com molho. Tenho aqui um sachê de 520 gramas de molho pronto. Se você tiver o molho natural aí caseiro, pode pôr que vai ficar excelente. Agora eu vou esperar ferver bastante para dar uma encorpada nesse molho. Enquanto isso, a gente vai fazer o molho branco. Sim, essa lasanha vai com molho branco. 2 molhos. Gente, para o molho branco, eu vou fazer um molho branco simples. Cada um tem uma maneira de fazer molho branco. Deixa eu ligar aqui o fogo. Já coloquei aqui na panela 3 colheres de manteiga. E é sempre assim. É, se você colocar 2 de manteiga, você coloca 2 de farinha de trigo. Eu coloquei 3, eu vou colocar 3 colheres de farinha de trigo. Colher de sopa, tá? Pode ser margarina também. E vou usar aqui 0,5 litro de leite, né, 500 ml de leite. Sal. E um pouquinho de noz moscada. E assim vai ser o nosso molho branco. Vou dar uma derretida na manteiga aqui. Cuidado com o fogo não pode estar muito alto não. Vou abaixar um pouquinho aqui. E aí a gente já coloca a farinha de trigo e mexe, mexe, mexe para cozinhar essa farinha, tá? Ó, pode ver que tá fervendo aqui, ó. Tá vendo? A farinha tá cozinhando. Fica com gosto de farinha crua e não dá certo, não.
Agora aqui a gente vai colocando leite e mexendo. Vou colocar um pouquinho de sal. Aí depois experimenta o sal, se tá bom, se não você coloca um pouquinho mais. Pode colocar um pouquinho de pimenta do reino, se você gostar. Tem gente que coloca queijo, naqueles queijo diferentão lá, pra dar mais sabor. Tem gente que coloca requeijão. É como eu disse, esse aqui é um molho branco simples. O importante é mexer pra não deixar ele empelotar. Meu fogo continua baixo. Um pouquinho de noz moscada. Essa aqui eu já comprei ela em pó, mas tem também ela vem na frutinha mesmo, que você rala na hora. É melhor ainda. Essa aqui eu não achei daquela lá pra comprar. No mercado que eu fui não tinha, na correria. Olha só. Tá fervendo, tá vendo? Molho lisinho, sem nenhuma pelotinha. Já experimentei o sal, coloquei um pouquinho mais de sal, tá uma delícia. Agora eu vou desligar o fogo. Prontinho, o molho branco tá pronto, o vermelho também tá pronto aqui. Agora eu vou colocar água para ferver para cozinhar a massa. Olha, gente, a minha água fervendo. Eu vou usar essa massa aqui, ó, tá vendo? E aí, o que eu recomendo para vocês é que não deixa cozinhar muito. Deixa ela al dente, porque a gente vai levar no forno ainda, tá? Aí eu vou, na hora, eu vou deixar cozinhar, vou colocar toda a massa aqui, e na hora de montar a lasanha, eu volto com vocês. Gente, agora vamos rechear a nossa lasanha. Lembra da carne moída que eu deixei separadinho lá com extrato, só com extrato, que ela ficou sequinha assim, ó? Então, é o recheio da nossa lasanha. E a gente vai colocar aqui, ó, um pouquinho. Aqui, meus amores, é na paciência e no amor, viu? Isso aí é fundamental para a comida sair gostosa. Muito amor, muita paciência. E vamos aqui, ó. Você vai colocar a carninha moída. Se você quiser colocar requeijão aqui por cima, eu não vou colocar porque eu acho que fica muita coisa. Já tem um molho branco, né? E a gente vai enrolar aqui, ó. Ela. Tá dando para ver aí? Direitinho. Enrola ela aqui, ó. Tá vendo? Aí de novo, vou fazer mais uma. Agora vamos colocar aqui no refratário, ó. Molho vermelho, molhinho da carne moída. E molho branco. A gente coloca só um pouco assim, coloca nela toda, sabe assim, ó. E agora a gente vai colocando a nossa lasanha recheada aqui, ó. Arrumando aqui ela aqui, ó. Aqui, ó. Olha só, agora a gente coloca mais molho, uma porção generosa. Gente, isso aqui fica muito bom. Muito, muito, muito. O molho branco dá um toque especial aqui nessa lasanha. Agora, o molho branco. Sobrou carne moída, tá, gente? Um quilo sobra bastante. Dá pra fazer tranquilo e ainda sobra. Agora a gente cobre com mussarela. E leva para gratinar. Começou a chuvinha aqui. Não sei se dá para vocês ouvir o barulho, mas está precisando. Tava um calor, agora tá mais fresquinho. Pronto, é só levar no forno para gratinar. Voltamos daqui a pouco. Gente, olha nossa lasanha
Pronto, que maravilha. Tirar aqui uma partezinha aqui pra gente ver. Só pra vocês terem uma ideia de como que ficou. Olha. Olha isso. Tá vendo? Que maravilha, gente. Molhinho branco, uma lasanha super diferente. Recheadinha com carne moída. Super gostosa, gente. Super vale a pena. Um domingão aí, ó. Hoje é domingo. Tô fazendo ela. Aproveitei que meus filhos estão em casa. Tá todo mundo em casa. Fiz aqui essa delícia. Aqui, ó. Mais um pouquinho aqui, ó. Queijinho. Meus amores, muito obrigada por assistir esse vídeo. Não esquece de deixar um like, que é super importante. Faz essa lasanha, gente, diferente. Impressione o povo aí na sua casa, que super vale a pena. Muito gostoso. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Compartilha, comenta. Um beijo, gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.